Boa noite, meus irmãos. A graça e a paz de Jesus a todos. É muito bom nós estarmos aqui mais uma noite reunidos, embora nós não possamos estar reunidos presencialmente, fisicamente, né? Nós estamos reunidos na presença de Deus. Nós estamos aqui reunidos na certeza que o nosso Deus está conosco e nós somos o corpo de Cristo e temos a certeza que Ele está conosco. Isso nos conforta, isso nos alegra, e por isso que nós podemos nos alegrar nesse dia e mais uma vez estarmos com o coração disposto a adorar esse Deus. Eu quero convidar você a pegar sua Bíblia nesse momento e abrir a sua Bíblia no livro de Zacarias, no capítulo 9, versículo 9. O Rodrigo vai colocar a referência para nós aqui. Zacarias 9, versículo 9. Eu vou dar um tempinho para você achar esse versículo. Eu tenho percebido que nós, de gente de culto, nós temos falhado muito num detalhe. Às vezes a gente se esquece nas lives, né? A gente não consegue ver o rostinho de vocês, não consegue ver vocês procurando a Bíblia. A gente não dá o tempo de vocês procurarem o texto, né? Então, quero dar um tempinho para você pegar a sua Bíblia, você abrir a palavra de Deus. É um momento muito importante de você pegar sua Bíblia também, de manusear a palavra de Deus, acompanhar essa leitura bíblica. A gente, sei que muitos estão em casa, nessa noite fria, não tem problema, irmão. Não, você não é menos espiritual porque você está enroladinho na coberta, está mais aí confortável, mas não deixe esse momento mais confortável atrapalhar a sua comunhão com Deus. Não deixe esse momento mais confortável tirar a sua concentração daquilo que é mais importante, que é a adoração ao nosso Deus. Não deixe você ficar distraído. Foque naquilo que Deus tem para a sua vida. Não se distraia com outras coisas, no conforto do seu lar. Foque naquilo que Deus tem para você essa noite. Por isso, pegue a sua Bíblia, abra nesse livro Zacarias, está lá no finzinho do Antigo Testamento, antes de Malaquias. No capítulo 9, versículo 9, nós vamos ler o texto que diz assim: Alegre-se, ó povo de Sião, exulte, ó preciosa Jerusalém. Vejam, seu rei está chegando. Ele é justo e vitorioso, mas também é humilde e vem montado no jumento, num jumentio, cria de jumenta. Aqui nós vemos a profecia desse rei. Que viria esse rei que já veio, morreu e ressuscitou e voltará. E na esperança desse rei, que pagou o preço dos nossos pecados na cruz, nós podemos cantar essa noite, nós podemos adorar, nós podemos colocar o nosso coração diante dele e glorificar. Ele que é nossa rocha eterna, a nossa esperança, a nossa certeza de um futuro. Um futuro de viver eternidade no reino dele, nesse reino perfeito. É isso que nós vamos cantar agora. Essa esperança que nós vivemos hoje, desse rei que já veio e que em breve voltará. Quero convidar você nesse momento a continuar adorando através das músicas a esse rei perfeito que nos ama. Rocha eterna foi na cruz que morreu.
Boa noite, meus irmãos. Vamos agora fazer o nosso momento de intercessão. Aproveite esse momento e ore junto comigo. Senhor Deus, nosso Pai, louvado seja o teu nome. Obrigada, Senhor, pelo teu cuidado com as nossas vidas, com a nossa igreja, com as nossas famílias, Senhor. Obrigada, Deus, porque o Senhor é quem restaura as nossas forças. É o Senhor quem cuida de nós, é o Senhor quem fortalece as nossas esperanças, Pai. Louvado seja o Senhor por isso. Deus, também quero te agradecer pelas suas misericórdias sobre as nossas vidas. Muito obrigada, Pai, porque o Senhor está sempre presente. Mesmo em tempos difíceis, iguais a esses que vivemos, nós podemos confiar que o Senhor nunca irá nos deixar e nunca irá nos abandonar. Pai, muito obrigada por isso. Senhor, neste momento eu quero colocar nas tuas mãos as famílias da nossa igreja, Pai. As famílias que estão passando, Senhor, enfrentando essa doença, em especial a nossa irmã Leni, Pai. Esteja com ela, fortalecendo a saúde dela, Senhor. Que o Senhor esteja à frente, Pai, restaurando a saúde dela e fortalecendo ela, Pai. Cuidando também da família, que possa estar dando um suporte a ela neste momento, em nome de Jesus. Também, Senhor, entrego nas tuas mãos a vida dos nossos irmãos, Senhor, que estão enlutados, que perderam, Senhor, ente querido, Senhor. Que o Senhor esteja, Pai, guardando o coração, dando o amparo neste momento, o consolo. Em especial, Senhor, a família do Leandro e da Aline. Esteja, Senhor, guardando os corações deles. Que o Senhor esteja ali, Pai, em cada momento, junto com eles e com a família deles, Senhor. Em nome de Jesus, eu também te peço, Pai, que o Senhor esteja, Deus, fortalecendo, Pai, a cada dia a nossa fé, para que a gente viva, Deus, uma fé autêntica, pautada no Senhor, Deus. Sabemos sim, Pai, que as circunstâncias podem mudar, mas nós também sabemos que o Senhor será sempre o mesmo, Deus. Em nome de Jesus, muito obrigada por esse momento que nós temos aqui junto com o Senhor. Obrigada por cada irmão que está assistindo. Prepara os nossos corações também para ouvir da Tua palavra, Deus. Se eu esqueci aqui, Senhor, algum pedido feito, alguma colocação, eu sei que o Senhor não se esquece. Eu sei que o Senhor já está à frente, Pai, e muito obrigada por isso, por cada um que está aqui junto conosco. Esteja preparando então, Senhor, os nossos corações, para que a gente venha aprender da Tua palavra e vivê-la em nossa semana, Senhor. Em nome de Jesus, é que eu oro e agradeço. Amém. Boa noite, meus irmãos. Que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja repousando sobre a sua mente. E eu espero que você esteja bem, espero que você esteja aí no conforto da sua casa, com a sua Bíblia aberta, para juntos meditarmos naquela que é a última semana do ministério do Senhor, antecedente à sua morte. Esse é o momento em que nós estamos aqui. E nós vamos meditar em Marcos capítulo 11, de 1 a 11. Esse evento, ele é especial, queridos, porque ele é narrado pelos quatro evangelistas. Na verdade, esse é o segundo evento em todo o ministério do Senhor Jesus Cristo que os quatro evangelistas registram. E isso torna muito importante essa situação que nós vamos refletir aqui nessa noite. Nós entramos, então, na fase final da missão de Cristo. O rei, ele se apresenta para morrer. Ele entra de modo especial em Jerusalém. E quando um chefe de Estado, ele visita oficialmente um outro país ou povo, existem protocolos a serem seguidos aqui. Ah, pesquisando um pouquinho como funciona no nosso país, eu descobri que no nosso país existe um manual de visitas de autoridades estrangeiras no Brasil. Esse manual, ele está disponível na internet e ele mostra como funciona a visita de um chefe de Estado.
Ele fala sobre os procedimentos, ele dá orientações para como proceder, como recepcionar, ele fala do roteiro, existem normas, existe uma organização que não pode ser desrespeitada. Ele também mostra que esses chefes de estados, eles recebem facilidades para entrar no país, na hora de passar pelo processo de imigração. Isso tudo está baseado nas orientações do Ministério das Relações Exteriores do nosso país, que dita as regras de como se recebe um grande chefe de Estado. De certa forma, nós vemos no texto aqui de Marcos 11, de 1 a 11, uma entrada não de um chefe de Estado qualquer, mas nós vemos aqui o Rei dos Reis, o Senhor do Universo, meus irmãos. Isso é fundamental nós notarmos nessa situação que nós vamos acompanhar aqui. E a entrada de Cristo, ela tem um papel na construção da sua trajetória no plano redentor. Trata-se de um ato profético e simbólico. O verdadeiro rei se revela. Lembrando que nós estamos falando de um povo judeu, um israelita, que estava debaixo do domínio do Império Romano, que estava acostumado a ver as expressões de autoridade desses imperadores ao longo das décadas, dos anos, em que muitas vezes quando eles visitavam um lugar, eles se apresentavam de forma pomposa e gloriosa, até mesmo alguns deles exigindo adoração a si próprio. Mas agora nós estamos diante de alguém que é maior do que esses imperadores, diante de alguém que o evangelista Marcos está construindo uma identidade na mente dos leitores para então tomarem uma decisão, porque é impossível ficar inerte, paralisado, sem reação diante da consequência do entendimento de quem de fato é Jesus. E aqui nós temos então a apresentação de Jesus como o verdadeiro rei. E o texto nos mostra, queridos irmãos, algumas lições, alguns fatos que podemos perceber aqui. O primeiro fato que eu quero que você note comigo com base no texto é que o rei soberano, ele mostra seu domínio, seu controle com humildade perante o seu povo. Observe os primeiros 6 versículos das Escrituras. O texto diz assim: quando se aproximaram de Jerusalém, e é interessante porque desde o capítulo 8, no final do capítulo 8 e o capítulo 9, Jesus está se dirigindo para Jerusalém. Então agora ele chega, ele está próximo. E chegaram a Betfagé e Betânia, duas cidades pequeninas a poucos quilômetros de Jerusalém, onde Jesus se estabelece praticamente em Betânia durante esta última semana do seu ministério antecedente ao seu sofrimento. E o texto continua: perto do Monte das Oliveiras, uma região onde ele com seus discípulos chegam e conseguem avistar lá de cima a capital israelita, Jerusalém. Isso porque o Monte das Oliveiras está a 800 metros acima. Então eles puderam ter uma visão privilegiada de uma cidade que não era uma cidade qualquer, que havia uma representação por trás dela, que havia fatos históricos muito importantes que foram registrados, e que aquele lugar, de fato, era o lugar onde o Messias viria e morreria pela humanidade. E ele então envia dois de seus discípulos, ainda no versículo 1. Jesus enviou dois de seus discípulos, dizendo-lhes: vão ao povoado que está diante de vocês. Logo que entrarem, encontrarão um jumentinho amarrado. O texto de Mateus diz que havia um jumentinho e a jumenta, né? Estavam juntos ali. O evangelista Mateus, ele traz esse outro detalhe: no qual ninguém jamais montou. Desamarrem-no e tragam-no aqui. Se alguém lhes perguntar: por que vocês estão fazendo isso?,
Digam-lhe, o Senhor precisa dele e logo o devolverá. Eles foram e encontraram um jumentinho na rua, amarrado a um portão. Enquanto desamarravam, alguns dos que ali estavam lhes perguntaram: o que vocês estão fazendo desamarrando esse jumentinho? Os discípulos responderam como Jesus lhes tinha dito. E eles o deixaram ir. Trouxeram o jumentinho a Jesus, e até aqui por enquanto no nosso texto. É interessante você perceber que Jesus ele narra exatamente o que iria acontecer, e como ele narra é o que acontece. Os discípulos são enviados à frente, buscam esse jumento que nunca foi montado por ninguém. Os donos deles perguntam, questionam por que os discípulos estavam tomando aquele animal e levando embora. E eles explicam a razão, o mestre, o senhor, necessitava daquele transporte. Eles aceitam naturalmente e então eles entregam o animalzinho para que o senhor pudesse entrar em Jerusalém montado sob um jumento. Você percebe, pela forma com que os evangelistas descrevem esse evento, em que Jesus ele tem o comando da situação, tudo está debaixo do seu controle. Além disso, os discípulos são extremamente obedientes à sua voz, à sua ordem. Aqui é uma diferença do que havia, do que estava acontecendo na narrativa do Evangelho até esse momento. Os discípulos não entendiam muito bem, alguns obedeciam, outros não obedeciam a missão de pregar o Evangelho. E aqui você percebe que esse quadro ele muda. Esse evento ele é fundamental, que mostra então o Rei soberano, o Senhor Jesus, demonstrando o seu domínio. Mas eu disse que esse domínio é demonstrado também com humildade. Por que isso, meus irmãos? Porque o texto diz que Jesus ele pede para que aos seus discípulos tragam um jumentinho. E é interessante porque no contexto e na história bíblica e na cultura do Oriente Médio, daquela época, existiam dois tipos de transportes que tinham um significado profundo por trás deles para um rei a se transportar. Um deles era o cavalo, que representava o rei saindo para a guerra, mostrando sua pompa, sua autoridade e sua glória. Outro animal era o jumento, que tinha um outro símbolo, uma outra explicação, que demonstrava, de fato, paz. Você pode observar em Juízes, por exemplo, no capítulo 10, versículo 4, e no capítulo 12, versículo 14, uma demonstração de que alguns líderes de Israel, quando estavam com uma atitude de paz, um governo de paz, eles montavam jumentos. Eu vou ler para os irmãos, anote aí. Juízes 10, 4 diz: teve 30 filhos, se referindo a um dos juízes, que montavam 30 jumentos. Eles tinham autoridade sobre 30 cidades, as quais até hoje são chamadas povoados de Jair e ficam em Gileade. Percebe aqui um dos juízes do livro, do período dos juízes, que tinham 30 filhos e que montavam jumentos. Também no capítulo 12, versículo 14 do mesmo livro, um outro juiz, o texto nos informa que teve 40 filhos e 30 netos, que montavam 70 jumentos. Abdom liderou Israel durante 8 anos. São pistas que nós temos aqui de que o uso de um jumento por uma autoridade representava humildade, representava paz. É um momento de pacificação. Então é interessante que isso entra em contraste com a apresentação dos grandes imperadores romanos, que vinham com uma glória exacerbada diante da população em que eles dominavam. Aqui Jesus entra demonstrando que ele está entrando com uma motivação, com um propósito pacífico, e ao mesmo tempo, sendo rei dos reis, senhor do universo, ele entra com uma atitude de humildade. Ele é aquele servo sofredor descrito no livro de Isaías, que Marcos dá essa ênfase à pessoa de Cristo Jesus, entrando com essa postura de humildade para se entregar naquele lugar para morrer pela humanidade.
Muito interessante também que o texto destaca que esse jumentinho nunca havia sido montado por ninguém. E isso tem um paralelo também com o Antigo Testamento, onde animais que deveriam ser usados para sacrifícios não poderiam ter sido utilizados por ninguém, demonstrando pureza, demonstrando prioridade, demonstrando exclusividade. Você pode perceber em Números 19, 2, que diz assim: esta é uma exigência da lei que o Senhor ordenou. Mande os israelitas trazerem uma novilha vermelha, sem defeito e sem mancha, sobre a qual nunca tenham sido colocada uma canga. Também em Deuteronômio 21, 3. Então as autoridades da cidade mais próxima do corpo apanharão uma novilha que nunca foi usada no trabalho e sobre a qual nunca foi posto jugo. Você percebe que há uma simbologia aqui também. Jesus montando um animal que nunca havia sido montado e ele está sendo levado para o matadouro, para o sacrifício. Não o jumento, mas aquele em quem está sendo montado. O Filho de Deus, o Cordeiro de Deus, nas palavras do evangelista João, está sendo conduzido para o sacrifício necessário, prometido, esperado e que era fundamental para a humanidade. Nós percebemos também aqui, meus irmãos, que esse evento, essa narrativa da entrada de Jesus de modo triunfal na sua cidade, na cidade de Jerusalém, na cidade de Davi, acima de tudo, é o cumprimento profético. E isso nos mostra que, de fato, Jesus é o rei verdadeiro. É o verdadeiro rei do mundo, do universo. É o rei de todos os outros reis. O texto paralelo que nós temos desta situação em Mateus capítulo 21 nos mostra a profecia que está relacionada com esse evento, que é o texto de Zacarias capítulo 9, versículo 10. Lá ele cita, Marcos, ele não cita esse texto, mas ele deixa implícito no texto para que o leitor possa descobrir essa realidade. Era importante para Mateus, porque Mateus usa o seu texto por um público judaico. Então, ele precisaria citar, comprovar. Para o público romano, que era o público de Marcos, a ideia está embutida implicitamente. Mas eu quero ler para os irmãos Zacarias 9, 9, que diz: alegre-se muito, cidade de Sião. Exulte, Jerusalém. Eis que o seu rei vem a você, justo e vitorioso, humilde e montado num jumento, um jumentinho, cria de jumenta. Então você percebe, meus irmãos, aqui, que o rei soberano que mostra o seu domínio, porque tem o controle da situação, ele também vem com humildade, ele cumpre a palavra, e as pessoas estão observando esse evento. Esse evento está sendo acompanhado de acordo com uma certa expectativa. Portanto, nós chegamos ao segundo passo desse texto, que nos mostra que o rei soberano aceita a recepção festiva e alegre do seu povo. Note os versos 7 a 10 comigo, que diz assim: trouxeram o jumento a Jesus, puseram sobre ele os seus mantos, e Jesus montou. Muitos estenderam seus mantos pelo caminho, outros espalharam ramos que haviam cortado nos campos, os que iam adiante dele e os que o seguiam gritavam: Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor, bendito é o reino vindouro de nosso pai Davi, Hosana nas alturas. Por vezes, meus irmãos, nós vimos no evangelho de Marcos Jesus impedindo pessoas de propagandear a sua pessoa. Aquilo que os teólogos chamam de o segredo messiânico, que Jesus impede as pessoas de divulgarem, de anunciarem quem ele é de forma aberta, porque havia uma expectativa equivocada no coração, na mente israelita. Ainda não era o momento dele ser reconhecido, de fato, como o verdadeiro rei. E o povo tinha uma expectativa diferente da prometida nas Escrituras. Eles confundiram a vinda desse Messias como um governante, um libertador terreno.
E Jesus era muito mais do que isso. Ele é muito mais do que isso. Ele está acima desse plano terreno, embora atue também no plano terreno. E agora, meus irmãos, nós percebemos uma inversão. Aqui Jesus não rejeita esse reconhecimento da sua autoridade como rei. Por que ele não rejeita? Porque há elementos nesse texto que mostram que aquela população que recebe Jesus na entrada de Jerusalém o trata de fato como rei. Há alguns textos no Antigo Testamento que nos ajudam a entender a atitude do povo naquela ocasião. Em primeiro lugar, nós percebemos que os discípulos colocam os seus mantos sobre aquele jumentinho. Há uma postura de reconhecimento da sua autoridade, uma forma de tratar um rei, coroando, preparando o seu transporte para a sua condução. O texto também nos mostra ali no versículo 8, que aqueles que recebem Jesus estendem mantos à frente dele. Alguns utilizam-se de ramos, que o evangelista João vai dizer que são ramos de palmeiras, por exemplo, mostrando ali detalhes de como isso estava acontecendo. E quando nós olhamos para o passado, quando nós olhamos para o Antigo Testamento, essa não era uma prática incomum. Quando alguém era proclamado, era promulgado, era reconhecido como rei. Se você ver na proclamação de Salomão, filho de Davi, como rei em Israel, lá em 1 de Reis, capítulo 1, versículo 38 a 40, nós temos uma informação semelhante. Acompanhe comigo. 1 Reis 1, 38 a 40 diz assim: Então o sacerdote Zadok, o profeta Natã, Benaia, filho de Joiada, os Queretitas e os Peletitas fizeram Salomão montar a mula do rei Davi e o escoltaram até Gion. O sacerdote Zadok pegou na tenda o chifre com óleo e ungiu Salomão. A seguir tocaram a trombeta e todo o povo gritou: Viva o rei Salomão! E todo o povo o acompanhou tocando flautas e celebrando de tal forma que o chão tremia com barulho. Já em 2 Reis, capítulo 9, versículo 12 a 13, se referindo a Jeú, um outro rei no período dividido da monarquia israelita, nós temos a seguinte informação, 2 Reis 9, 12 e 13. Acompanhe comigo. Mas insistiram: não nos engane, conte-nos o que ele disse. Então Jeú contou. Ele me disse o seguinte: assim diz o Senhor, eu estou ungindo rei sobre Israel. Imediatamente, eles pegaram os seus mantos e os estenderam sobre os degraus diante dele. Em seguida, tocaram a trombeta e gritaram: Jeú é rei. Com esses exemplos, nós percebemos que essa era uma atitude comum de celebrar a chegada ou a proclamação de um rei. E é isso que está acontecendo com Cristo Jesus aqui. Mais interessante ainda, meus irmãos, é que os evangelistas citam o Salmo 118, versículo 25 e 26, que é um salmo, sobretudo, que fala da libertação de Deus para com o seu povo oprimido. E nós percebemos um paralelo com Jesus, que é o Salvador, que é o libertador de Israel e de todos aqueles que exercem fé arrependidos de seus pecados. Eles proclamam e recebem a Jesus de acordo com o Salmo 118. E o texto diz: Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor. Esse era um salmo, inclusive, utilizado para recepcionar os peregrinos que vinham a Jerusalém celebrar o nome de Deus em três festas importantes: a festa da Páscoa, a festa do Pentecostes e a festa dos Tabernáculos, que era exatamente esse o momento em que Jesus está chegando em Jerusalém. E ele é recebido dessa forma. Mas há aqui um aspecto maior por trás dessa recepção, porque eles usam o termo Hosana, e o termo Hosana é um termo hebraico que foi transliterado direto para o grego, que significa o seguinte, meus irmãos: salve-nos agora. Ele é um termo que serve para
a ser reconhecido como uma recepção. Salve, bem-vindo, venha, chegue até aqui. Mas ele tem um sentido mais profundo que tem essa ideia de, olha, salve-nos agora. A mesma ideia do Salmo 118, que se você ler na íntegra, perceberá que o salmista está louvando a Deus pela sua bondade, o Senhor é bom em todo o tempo. Por quê? Porque ele pede libertação, ele pede socorro ao Deus de Israel, e o Deus de Israel, pela fé e confiança nele, corresponde com essa libertação. Eles olham para Jesus e eles pedem socorro a Jesus. Muito interessante que o evangelista Marcos, no versículo 10, ele adiciona um componente fundamental para o seu argumento. Ele diz: bendito é o reino vindouro de nosso pai Davi. Tanto ele correlaciona Jesus como filho de Davi, por direito rei, como ele fala do reino vindouro, como ele fala do avanço, da chegada da autoridade de Deus sobre aqueles que irão crer, irão se arrepender e se colocarão debaixo do senhorio, da autoridade, do comando, do controle, do reinado do grande rei, o Deus Todo-Poderoso, o Senhor Jesus Cristo. Irmãos, nós percebemos aqui que esse rei, ele reconhece, ele não foge dessa ideia, e ele é adorado nesse contexto aqui. As pessoas recebem ele com grande alegria. O versículo 11 depois vai nos mostrar também mais uma lição importante, mas nós trataremos a seguir. Eu quero pensar com os irmãos, baseado nesse texto aqui, em algumas reflexões que nós devemos parar de fazer aqui. A primeira delas, meus irmãos, é que nós devemos responder a essa pergunta. Você que me assiste, você que está meditando comigo, quem é Jesus para você? Essa é a pergunta que todos os evangelistas defendem ao descrever os dias que decidiram registrar sobre o ministério do Senhor Jesus Cristo. Infelizmente, Jesus no nosso tempo tem sido uma figura extremamente democrática. Jesus, ele, para muitos, ele é um amigão. Ele é alguém que só abençoa e que não diz nada que venha a me contrariar. As pessoas, elas estão pintando um Jesus segundo os seus próprios desejos. Você tem o Jesus da teologia negra, que só favorece os negros. Você tem o Jesus da teologia feminista, que só pensa nas mulheres. Você tem o Jesus da teologia revolucionária política e ativista social, que só se preocupa com esse plano terreno. Ou seja, cada um quer um Jesus para o seu próprio interesse. Irmãos, ele, no entanto, ele é o rei, ele é o Senhor, ele veio para morrer pelos nossos pecados, e isso exige arrependimento, isso exige mudança de atitude, isso exige nós despirmos da maneira como enxergamos a Jesus Cristo para enxergá-lo como ele deseja ser visto por nós, o que implica mudança de atitude. Mudança de coração, mudança de perspectiva. Existem muitos Cristos por aí, mas só há um Jesus verdadeiro. Só há um rei verdadeiro, conforme os evangelhos nos mostram. Um Deus de amor, um Deus de misericórdia, mas não o Deus que eu quero, mas o Deus que se apresenta como ele é, o rei soberano. Quem é Jesus para você? Você já tomou uma decisão de crer e confiar em Jesus Cristo? Ou você ainda se encontra desgarrado do seu aprisco e perdido nos seus pecados? Você precisa se arrepender. Você precisa dizer que está arrependido. E você precisa dizer que confia nesse Deus Todo-Poderoso que é o Senhor Jesus Cristo. Do modo como ele estabeleceu. E não do modo como as pessoas estão estabelecendo quem é Jesus Cristo. Irmãos, nós também precisamos lembrar de uma outra verdade fundamental. A verdade de que, apesar do momento que nós vivemos, Deus continua reinando soberano. É verdade que muitos crentes estão desiludidos com os governantes, com os políticos. É verdade que muitas instituições públicas estão manchadas de pessoas corrompidas. É verdade que muitas famílias estão se destruindo, se degladiando por conta de abusos, por conta de violência, por conta de maldade, por conta de egoísmo. Mas, irmãos, vamos lembrar
que a sociedade que anda dessa forma é porque ela ainda não percebeu que a única solução para os seus problemas é uma mudança de coração, que só pode ser realizada pelo Deus Todo-Poderoso, o Rei, que tem autoridade, goste você ou não, reconheça você ou não, ele permanece reinando soberano. E haverá um momento na história onde ele se apresentará novamente e concluirá o seu plano na Terra e tomará as rédeas de todo o planeta e as pessoas serão ali responsabilizadas. Por isso, uma outra realidade que temos que pensar aqui nessa noite, meus irmãos, é como nós estamos esperando o retorno do Rei. Para aquelas pessoas, eles estavam esperando Jesus chegar pela primeira vez. Para aqueles que já têm esperança em Cristo Jesus, agora é um momento de esperança, é um momento de anseio pelo seu retorno. Anseio este que deve produzir em nós uma atitude que reflete essa expectativa, uma atitude de santidade, uma atitude de comprometimento, de firmeza em meio a essa pandemia, de não abandonarmos os princípios e a vontade de Deus, de sermos bons mordomos do tempo em que Deus tem nos dado, com os recursos que Ele tem nos oferecido e tem nos providenciado. É um tempo onde as famílias cristãs precisam evidenciar a presença e o reino de Deus nos seus corações, nas suas atitudes, no seu modo de viver, de se relacionar dentro e fora de casa. Amados irmãos, não vamos esmorecer, não vamos deixar de lado aquilo que Deus veio realizar por meio de Jesus Cristo, meus irmãos. Por essa razão, eu posso crer que o Rei Jesus, ele entra soberano em sua cidade para com humildade dar sua vida em resgate pela humanidade. Somente por Jesus Cristo, o verdadeiro Rei, é que as instituições podem ser transformadas, que os políticos podem, de fato, serem honestos e bons mordomos da autoridade que lhes foram delegadas. Somente por esta forma, colocando-se debaixo da autoridade do Senhor Jesus Cristo, o verdadeiro Rei, é que nossas famílias serão transformadas e é que poderemos atravessar um momento conturbado, complicado e difícil dessa era que nós estamos atravessando, seja com problemas de saúde ou seja com problemas de moralidade e corrupção, mas podemos confiar no governo soberano desse Deus bondoso. As próximas cenas dos próximos capítulos serão de grande apreensão no Evangelho de Marcos, pois o verdadeiro Rei vai confrontar o que está errado na nação. E da mesma forma, ele vem para confrontar o que está errado na nossa vida, o que está errado na nossa sociedade, o que está errado na nossa família, o que está errado na minha vida. Meus irmãos, o versículo 11 diz: Jesus entrou em Jerusalém e dirigiu-se ao templo, ao templo que era a sua casa, ao templo em que deveria ser a sua morada, ao lugar em que ele deveria ser extremamente glorificado e reconhecido. E observou tudo à sua volta, e como já era tarde, foi para Betânia com os 12. Percebe esse contraste? Na entrada de Jerusalém, ele é ovacionado. Na sua casa, ele é abandonado, rejeitado, esquecido. O palco do templo será o momento em que Jesus Cristo irá confrontar os pecados. Esse Cristo que confronta o erro não é um Cristo que está sendo aceito pelas pessoas de modo geral na nossa era. Mas para que você possa desfrutar das bênçãos do reino de Deus, é preciso reconhecer, em primeiro lugar, o Rei que entra soberano em sua cidade para com humildade dar a sua vida em resgate pela humanidade. Arrependa-se e creia nas boas novas. O Rei está aqui. Vamos orar. Deus muda. Muda o nosso coração. Muda a nossa atitude. Perdoa os nossos pecados. Aqueles que ainda não têm a salvação, Senhor, chama ao arrependimento. Aqueles que já receberam a salvação, chama um compromisso real e verdadeiro contigo, ó Deus. Faz do teu povo, da tua igreja, um povo separado, um povo exclusivo, que confia no Senhor, porque sabe quem tu és
e que porque descansa no governo soberano do Senhor, apesar das aparentes agruras que a vida tem trazido a nós. Nos ajuda, Senhor, a esperar com grande expectativa o retorno daquele que já entrou na cidade, já morreu numa cruz, rasgou o véu de alto a baixo e nos deu a possibilidade de plena salvação e libertação. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. É, meus irmãos, mais uma semana que se inicia, nós vamos ter que tomar uma decisão, né? Que rei nós vamos servir? A começar nossa segunda-feira, nós vamos ser tentados a servir outros reis, né? A servir ao meu emprego, à minha empresa, à minha faculdade, aos meus desejos. Qual rei nós vamos escolher servir? O único rei que é eterno, que nos ama, que vale a pena, é o Rei Jesus. Esse é o Rei que morreu por nós, e esse é o Rei que nós devemos escolher servir todos os dias da nossa vida. Meus irmãos, nós estamos encerrando o nosso culto aqui. O único aviso que eu tenho aqui para nós é que nós continuamos com os nossos cultos online, tá bom? Os irmãos têm visto que algumas igrejas têm retomado aos poucos os cultos presenciais, tá bom? A nossa igreja, por enquanto, ainda não retornará aos cultos presenciais. Nós continuaremos com o culto online, tá? A liderança da igreja tem começado a conversar sobre isso, mas o nosso entendimento hoje, que ainda nós não nós temos segurança para retomar os cultos presenciais. Então, por hora, nós manteremos as nossas programações online, como tem acontecido. Então, continuem participando com nossos cultos às quartas-feiras, aos domingos, EBD, EBD das senhoras, programação dos REDs, dos jovens, elas continuam acontecendo normalmente. Bom, acompanhem as nossas programações, pelos nossos canais, pelo Facebook, pelo YouTube, WhatsApp da igreja. Tá bom, meus irmãos? Uma ótima semana a todos. Deus os abençoe e acompanhe nossos avisos aqui. Vamos aos avisos da semana. Oportunidade para generosidade. Nosso desafio para os meses de junho, julho e agosto é socorrer a igreja moçambicana levando ofertas para amparar as famílias dos pastores, missionários e igrejas. Ore e entenda de Deus qual a sua parte neste projeto. As ofertas devem ser enviadas para a conta da igreja. E não se esqueça de informar o Bruno ou Orlando para que sejam destinadas corretamente. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela. Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente. E as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe!